Aleluia, Senhor. Nós cumprimentamos a Deus com um abraço, Senhor, amém. Deus se louva. Durante o abraço, nesse trabalho, a gente está dando iniciativa. Com fé em Deus, a gente vai conseguir somar mais nele, amém. E o grupo de varões louvores, Deus é um grupo forte e eterno, amém. Marisa, sabe que